que eu devo virar pra cá pra ver se eu consigo dormir. Tá. Que saco, eu não consigo dormir. Ai, tô de saco cheio, cara. Tô de saco cheio. Meu Deus. Ai. Eu preciso ficar tocando essa música. Ai, diabo. Ai, eu vou tentar pra ver se dessa vez eu consigo dormir. O Tela que tá dormindo bem, mas eu não. Vai apagar a luz. Ai, meu Deus. Deve ser uma hora de madrugada. Ai, meu Deus. Quanto tempo que eu vou aguentar isso? Eu tô ficando nervoso. Eu não consigo mais dormir. O que eu acho que eu devo fazer? Ficar gritando? Não. Então, me conte mais um pouco sobre os detalhes que esse barulho fazia. Era muito feio e parecia ser um barulho de um monstro. E ainda por cima, tava vindo uma lata de lixo por perto, fiquei com medo. Mas eu tava pensando em gritar, só que não foi o suficiente. Ninguém tava me escutando, muito menos o Telecteco. Claro que eles não vão te escutar, porque eu sei sentir, cheirar e escutar o barulho das pessoas. Não é preciso chegar para se ver. É verdade. Você vê o fumo de uma forma diferente. É, e nós podemos sentir todas as coisas, mesmo com deficiência visual. Eu vou ficar aqui com você para te proteger. Se você ouvir algum barulho, você me avise, tá? Pra ver o que é isso. Tá bom. Mas você promete que não vai embora? Prometo, vou ficar aqui do seu lado, porque a sua mãe deixou que eu fosse ficar aqui. Eu não sei, eu vou ter que tirar meu óculos. Olha, mas eu já sei o que eu posso fazer. Eu posso sentir o tato, posso sentir o som e vou colocar meus óculos ali. Quando amanhecer é que eu vou precisar colocar os meus óculos. Eu não posso ver a luz, mas mesmo assim eu posso ouvir o som dos passarinhos cantando, eu posso ouvir as pessoas conversando, eu posso sentir outras coisas como acabei de falar. Tá bom. Eu sei que você deve estar um pouco nervosa. Logo isso passa, tá bom? Vamos ficar aqui juntinhos. Boa noite, Luísa. Boa noite, João. Ai, Ai, meu Deus, que é isso? Ai, que é isso, meu Deus? Ai, meu Deus do céu, que é isso? Tô com medo. Ai, meu Deus, que é isso? Ai, meu Deus do céu, gente. Se acalma, Teco, se acalma. Nossa, meu Deus, eu vi um barulho muito alto, que isso? Ai, meu Deus. Eu tô com muito medo, não quero ir pra lá não, meu coração vai ficar aqui. O que será que foi isso? Onde que esse barulho tá vindo? Meu Deus. Eu ainda não consegui dormir ainda e eu ouvi esse barulho. Ai, de novo não, pelo amor de Deus! Eu vou ter que chamar o Teleco! Ai, eu tô ficando com medo, rapaz! Ai, meu Deus! Eu acho que eu preciso me acalmar um pouco, tenho que beber água. Mas não deu pra segurar, meu Deus! O que eu vou fazer? Ai. Olha, até com você, para de graça, calma. Muito bem.
Se eu escutar mais algum barulho, eu vou ver o que é isso. Pelo menos eu não vou precisar chamar o Teleco, né? Uau! Ai, eu escutei de novo. Ai, meu Deus! Meu Deus, eu não entendi que barulho é esse. Nossa. Mas de onde que esse barulho veio? Eu não vou perguntar isso agora, não. Eu tenho que chamar o Teleco. O Teleco, pelo amor de Deus, acorda, tem um barulho, meu Deus. Ai, Teleco, me ajuda. Ai, meu Deus. Ai, Teleco, meu Deus, ajuda, por favor. Ai. De novo, cabeção, você tava me chamando pra quê? Ah, fiquei no banheiro, tô cansado, me deixa dormir, que saco! Ai, Teleco, pelo amor de Deus. Ai, Teleco, eu tô desesperado. Eu tô desesperado. Ai, meu Deus do céu, Teleco, tô tremendo. Que foi, Teco? O que foi? Ai, você tomou um susto. Ai, escuta bem, escuta bem, escuta bem. Fique calmo, Teco, você precisa respirar fundo, faz assim, ó. Não tá tempo de respirar, como se me acalmar. Temos que ter muita calma nessa hora. Teco, me conte como isso estava acontecendo. Tá bom, eu vou escutar tudo. Eu tava ouvindo barulho. Parecia essa uma lata de lixo. Tava gritando um monstro terrível. Não sei o que era isso depois. Eu fiquei com tanto medo. Eu comecei a gritar, mas você não tava nem aí. Você tava dormindo, não tava conseguindo dormir. Teco, você tá muito apavorado, né? Você tá muito assustado. Ai, tô ansioso, meu Deus. Teco, parecia ser um barulho bem horrível. Ih, Teleco, o que será que eu devo fazer? Vê lá o que é isso. Nada disso, Teco, você tá doido? Se eles te pegar... Não, Teleco, tenho que fazer isso, ó. Você também vai ter que perder seu medo, Teleco. Você me faz passar vergonha quando você fica me acordando de noite. Rapaz, é de madrugada agora, você não pode ir assim. Teleco, eu vou assim, desse jeito você vai comigo. Ai! Que saco, vou ter que levantar aqui. Tá bom, Teco, tá bom. Só com uma condição. Fala, Teleco, a condição. Olha só, se você se comportar bem direitinho, eu vou lá com você. Mas se você ficar dando piti assim, falando assim... Ai, Teleco, pelo amor de Deus, tá com medo, ai! Eu não vou mais com você. Você tá me ouvindo? Tá bom, eu prometo que eu não vou dar piti. Eu sou uma criança. Ah, é só você mesmo, Teco. Tá, cadê a lâmpada? É lanterna. Se que seja. Vamos ver que barulho é esse. Onde que tá vindo? Eu não sei. Era uma lata de lixo, o monstro que tava gritando. Um monstro gritando na lata de lixo e ainda estava jogada? Sério? Tá bom. Teco, eu vou ficar do seu lado. Vai mesmo. Ai, Teleco. Ah, quer dizer, muito obrigado, Teleco. Temos que andar bem devagar. Vamos indo. Ô, Teleco, por que você tá assim? É lógico, você fica aqui me acordando mais. Se esse barulho foi muito assustador, eu tô ficando com medo. Ai. Não pede, mas vamos indo. Tá bom, vamos indo. Dessa vez vai. Onde que tá vindo? Eu não sei, o barulho tá vindo pra lá. Eu não sei. Lá na frente. Eu vou te achar, eu vou te pegar agora. Melhor que você saia daqui nos lixos, paz, ouviu? Olha, Teleco, deve ser aqui. Ô, Teco, esse barulho tá fazendo aqui. Já vem pelo planeta Terra? Não, Teco, esse barulho já foi embora. Vamos voltar a dormir. Eu vou dar uma calmante pra você. Nada disso, Teleco. Eu ouvi o barulho. Eu juro que eu ouvi.
Ai, se você ouviu barulho, mas eu não tô ouvindo barulho nenhum. Calma, Teco, calma. Eu vou ver direitinho pra ver se isso é verdade. Se for verdade, quer dizer que alguma pessoa está fazendo uma brincadeira. Espera um pouquinho, vou lá. Ih, cabeção, o que você tá fazendo? Ô, Teleco, olha essas nuvenzinhas. Para de roliça! Ô, Teleco, se você me mata! Shhh. Teco, você tá vendo que as crianças estão dormindo? Fica bem quietinho. Desculpa, eu não sabia. Vem logo, vamos, vamos! Vai lá, vai lá. Era só isso, me faltava agora. Não tem graça nenhuma. Olha, deve estar vendo aquela casa rosa. Ah, aquela que o João mora, Teleco. É. Mas onde que deve ser a localização desse barulho? Eu não sei. Como você vai perguntar isso pra mim? Vem pertinho, vai. May, você não sabia que tem as câmeras de segurança? Tá dizendo assim, sorria, você está sendo filmado. Ainda bem! Então era exatamente. Eu acho que os moradores da Vila Sorriso colocaram todas as câmeras de segurança. Cabeção, é pra filmar o barulho, não é pra você filmar. Quer dizer, não é pra me filmar, né, ideia? Teco, já chega, a gente vai voltar pra casa agora, chega! Não, tudo bem. Vamos continuar investigando que barulho é esse. Aguente. Tá. Que foi? Eu não estou conseguindo dormir faz tempo. Eu sei que você não gosta de ouvir sons altos. Eu estava escutando toda hora e toda hora estou escutando. Mesmo assim, eu tô quieto. Ih! Olha! Agora na minha casa tem as câmeras de segurança, você está vendo? Câmeras de segurança que diz assim: sorria, você está sendo filmado. Ai, ainda bem que elas podem nos proteger de todo o perigo. Ô, Teleco, fala, Teco. Eu te vai, Teco, vamos dar uma espiadinha. Teco, e se as crianças partirem na porta? E se os pais dela flagrarem a gente? Por que isso daria errado, Teleco? Vamos bem quietinhos, tá? Vem, vem. É aqui, ó. Vamos lá. Eu tô passando a maior vergonha, meu Deus. É, o João e a Luísa. Será que eles estão tentando dormir? Eu acho que eles não estão conseguindo dormir. Olha, olha. Olha, é a lata, vamos filmar tudo. Rápido, vamos filmar. Rápido, tem água, liga. Liga a câmera, liga. Vai lá, ação, clica aqui, clica aí. Vou clicar. Ai, gente, olha que eu tô vindo. Você tá vendo que eu tô vindo? É verdade, uma lata de lixo bem suja. Será que pode estar muito velha essa latinha de lixo aí? Eu não sei, pelo menos não foi o que parece. Deve ser muito diferente do que o atual. Agora escuta o barulho que tá vindo aqui. Uau! Ai, meu Deus! Ai, criança, vocês viram esse barulho? Eu tô com medo!
Teleco, você tá rindo, não tem graça nenhuma. Agora eu tô sendo sério, Teco. Para de falar, outras crianças podem escutar a gente gritando. Ai, meu Deus. Ô, Teleco, tô com você aí. Ô, Teleco. Olha, eu pensava que isso fosse mentira, porque eu não sei, não é mentira, é verdade. Tinha reparado nisso. Mas é claro, não poderia ser completo mesmo, Teco. Meu Deus. Olha aí. Vai fazer de novo, vai fazer de novo. Ai, meu Deus, vai fazer de novo, vou ficar quieto, meu Deus. Que criatura horrível, Teleco! Ai, meu Deus. Ô, Teleco, se esconda! Ô, Teleco, tu tá me levando. Foge! Ai, meu Deus! Ô, Teleco! Fala, Teco! Será que ele tava tentando fazer alguma coisa de errada contra a gente? Eu tô ficando com medo desse monstro. Mas fique calmo, vamos ter muita calma nessa hora. Fique bem calmo. Ai, as crianças! Meu Deus do céu! Ai! Pelo amor de Deus, criançada, ajude a gente! Nós estamos com medo! Não fazem barulho, não entram. Tô vendo 3 desesperados agora e tô com muito medo. Explicam pra gente o que foi. Vocês estavam ouvindo esse barulho? A gente já estava ouvindo faz tempo, nós ficamos com muito medo. Nós também resolvemos a mesma coisa. Eu não consigo mais dormir! Eu ficava com medo. Eu não achava que isso foi tão forte assim. Né, gente, né? Porque a Luísa estava falando pra mim que ela teve um pesadelo com esse barulho. E que o barulho estava vindo atrás dela. Hã? Então quer dizer que foi apenas um sonho? Era muito terrível, tinha um monstro que estava gritando. Meu Deus! Por favor, será que vocês podem ficar com a gente? Claro que vamos, ficaremos com vocês. Olha, Teleco, fique calmo, tudo isso vai passar. Eu sei que vai. Não precisamos ter medo de nada, né? Tudo bem. Pessoal, nós precisamos respirar bem fundo para que isso não aconteça. Quem estava saindo correndo ali? Gente, era um homem! Ele não era monstro coisa nenhuma, ele tava fazendo essa brincadeira de mau gosto. Eu desconfiava desde o início, viu, Teleco? Meu Deus! Não, Luísa, fique calma. Ele já foi embora, deixa ele. Era o homem fazendo isso pra quê? Ué, pra chamar atenção, pra ficar incomodando os vizinhos, os mais velhos, e pra ficar incomodando as crianças. Agora imagina se você ficar gritando, imagina o pior que poderia ter acontecido. Mas graças a Deus o pior não aconteceu ainda. Bem que vocês chamaram a gente. Como? Eu não havia lembrado disso. É verdade! Nós estávamos chamando vocês para que vocês pudessem vir pra cá. Mas o nariz transmissor não estava funcionando direito. Ah, sim! Eu me lembro daquela coisa. Vamos se acalmar, gente. Precisamos respirar para manter a calma em nosso lar. Vamos nessa? Eu não sei, mas depois daquele homem que fez... Luísa, não tá na hora da gente fazer confusões, né? É muito chato brigar. De manhã pode, mas de noite não. Vamos respirar bem fundo e se alguém escutar esse barulho de novo, avise pra nós, certo? Todo mundo com a gente.
Muito bem. Já que todos estamos calmos, nós podemos dormir aqui? Sim. Ah, muito obrigado. Deixa eu deitar aqui. Vamos deitar na nossa cama e vamos apagar a luz. Fecha meus olhinhos. Nossa, ainda bem que era só o homem. Por que ele tava dentro da lata de lixo? Ele deve ser doente mental e morador de rua. Ele não fala. Nós poderíamos fazer uma oração para ele. Isso. Uma boa ideia. Precisamos orar para que a vida dele mude a partir de hoje. E que tudo seja de melhor para essa vida. Nossa, ainda bem que vocês vieram. Muito obrigada por ter atendido a gente. Ô, Teco, por que você está olhando pela janela? Sabe, Teleco, é que eu queria que tudo fosse mais calmo, tranquilo. Eu já sei. Bem, isso poderia ser. O que aconteceria se tivesse tanto silêncio? Seria tudo mais calmo. Todo mundo iria ficar sem a voz. Ai, eles dormem como se fossem os anjinhos. Eu tô quase dormindo.